SP Ar-Condicionado, a número 1 em peças de ar-condicionado. Você que está vendo esse vídeo, você que é de São Paulo, a maior estrutura em São Paulo em ar-condicionado é aqui na SP. Você que precisa de comando de ar, você precisa de campo magnético, embreagem, você precisa de resistência, válvula torre, válvula bloco, motor de ventilação. Você que precisa de filtro secador, evaporador, compressores novos, seminovos, retificados, linha leve, linha pesada, tudo que você precisa, meu amigo, você encontra aqui na SP, amigão. Toda a linha de compressores. A SP sempre servindo um bom trabalho ao cliente. Vamos lá, amigão, vários compressores, porém, opa, esse aqui é o compressor. Parte interna do compressor, pistão, cabeça, como todos sabem, altíssima rotação, gera limalha pelo sistema, a limalha acaba restringindo a passagem de gás, você fica sem ar condicionado porque o compressor vai parar. Aí dependendo de onde você vai levar, a pessoa vai querer trocar o compressor. É nessa hora, meu amigo, que você vai entender que não precisa trocar o compressor, porque você pode cometer aquele grave erro de ligar e falar assim: meu amigo, o meu carro acabou de quebrar e eu tô aqui na mão, preciso viajar, preciso do carro. Aí do outro lado aquela voz falando: olá, meu amigo, como vai? Você pode trazer para cá, fazer um belo orçamento, vai pagar mais caro, meu amigo, porque você só vai encontrar o melhor preço aqui na SP, porque dependendo de onde você levar, você vai tomar uma paulada, vai pagar mais caro. Por isso, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, quer comprar peça, quer mandar para cá, quer resolver com qualidade, no melhor centro técnico mecânico de ar-condicionado em São Paulo, a hora é agora. Anote os telefones que eu vou te passar, amigão: 011 97098 1106 ou 2364-7388 ou 011 2364-7488. Compre conosco, ajude eu comprar uma casinha lá na Praia Grande. Quero fazer um churrasquinho, vou levar vocês para lá, vamos fazer um quisuco. Compra comigo, amigão, porque aqui é mais barato, com certeza. Vem para cá.